receitinha aqui pra vocês. Vou fazer um sabão de aveia e mel. Tem a minha panelinha, eu ralei uma barra, ó, de 200 gramas desse sabão de coco aqui. Novo perfume. Com toque de coco, né? Aqui eu vou colocar ó, 5 colheres de açúcar. Aqui eu tenho 100 ml de água misturado com 100 ml de leite, ó. Então, vou molhar esse sabãozinho aqui e vou levar ele pro banho-maria para derreter esse sabão bem derretido. Deixa eu rapar aqui essa partinha. Vamos tampar e vamos deixar ele dissolver aqui naturalmente, sem muita pressa, tá bom? Aí eu volto com vocês quando ele estiver totalmente derretido. Até mais. Olá, meninas. Voltei aqui com o nosso sabão de coco aqui, olha. Derretido. Nós vamos colocar aqui, ó. Eu vou colocar aqui a glicerina, né? Glicerina caseira. Deixa eu ver. Glicerina pra sabonete. Ó, eu vou colocar só 2 colheres da glicerina, porque eu não gosto de sabonete melado, certo? Vamos colocar aqui um óleo hidratante. Ó, 1 colher desse óleo hidratante, bem cheia. Amêndoas e colágeno, olha. Você pode usar o óleo de sua preferência, tá bom? Lauril caseiro, olha. Eu vou deixar na descrição aí o que eu usei, né? Ó. Eu vou usar aqui 50 ml do meu Lauril pra sabonete. Vamos misturar isso aqui bem misturadinho. Vai ficar um sabonete mega hidratante. Ó, aqui eu triturei ela, bati ela no liquidificador, aveia, né? Só tinha aveia em flocos. E eu queria ela bem pozinho mesmo, né? Que eu vou acrescentar aqui, ó. Ó. 2 colheres bem cheias. Deixa eu virar aqui. 2 colheres bem cheia da nossa aveia, nosso pó de aveia, né? A gente vai colocar aqui, misturar bem misturado. Nosso mel aqui. Olha o que aconteceu com o meu vidrinho de mel. Eu taquei ela no banho-maria para derreter junto ali com o sabão. Ele derreteu o vidrinho ali, né? E assim mesmo ainda tá duro. Deixa eu tacar aqui pra não poder tirar, porque senão eu não vou conseguir apertar. Ó, 2 colheres.
dois de mel. Eu poderia até colocar mais água aqui nesse sabão ali para derreter, né? Para aumentar o sabonete, né? Só que eu não gosto de sabonete mole. Eu gosto que o sabonete fique bem duro, igual o sabonete de mercado. Ó, vou colocar aqui o nosso álcool. Hoje eu tô usando o 46, o álcool de mercado mesmo. Então, como eu falei pra vocês, eu gosto do sabonete bem firme. A minha multiplicação, eu coloco muito pouquinha. Na multiplicação, na verdade, do sabonete, eu não coloco água, só coloco a base mesmo, para o sabonetinho ficar super hidratante. Vou colocar aqui mais 25 só ml, total de álcool, 75 ml de álcool, só isso. Bicarbonato, eu não vou colocar bicarbonato. Raramente eu coloco bicarbonato nas minhas receitas, né? E meus sabonetes, eles ficam duros, firmes, mesmo sem o bicarbonato. Aqui eu não tenho essência para esse sabonete aqui, certo? Então, eu tô usando esse sabonete aqui, leite de aveia, né? Com óleo de coco. Um sabonete vegetal. Eu cortei ele. Ele é vegetal, ele é bem sequinho, né? Eu não consegui cortar os quadradinhos, né? Mas eu cortei ele, que eu vou misturar aqui pra dar um perfume aqui no nosso sabonete. Porque eu não gosto de sabonete sem cheiro. E eu acho que ninguém gosta, né? Agora a gente vai dar uma misturada aqui até ele dar uma esfriada um pouco pra gente levar pras forminhas. Eu espero que vocês estejam gostando, né, da receitinha do sabonete de aveia e mel. Ele vai ficar bem perfumadinho. Dá uma misturada, porque se eu colocar ele quente na forminha, o sabonetinho que eu cortei aqui, ele vai ficar tudo no fundo, né? Então, eu dou uma leve esfriada nele para ir para as forminhas. Mesma coisa quando você vai colocar um alecrim ou a erva doce. Você tem que ficar misturando aqui o teu sabonete até ele dar uma esfriada, né? Que daí a erva doce ou alecrim, ele não vai pro fundo da forminha, né? Ele fica no meio do sabonete. Vamos pegar nossas forminhas aqui. Ó, vou usar esses potinhos aqui. E vou usar também esses coraçõezinhos aqui. Vou abrir espaço aqui. Vou deixar no link abaixo ali tudo que eu usei certinho nesse sabonete aqui, tá bom? Um sabonetinho grande hoje. Depois nós vamos pesar pra ver quantas gramas deu esse sabonete aqui. Fazer dois aqui. Esse coração aqui é grande também, né? Não é pequeno.
juntar mais um aqui. Ó, gente, eu passei óleo aqui nas forminhas, ó. Usei esse mesmo óleo aqui para ele sair fácil. Vou deixar só aqui, deixa eu pegar uma forminha. Ó, vou colocar um numa forminha dessa aqui. Acho que eu nem usei essa forminha ainda, pra nós ver como que ela vai ficar. Como que vai ficar o sabonetinho nela. Já tá ficando duro, viu? É isso aí, então, meus amores. Eu volto da noite pro dia, né? É o que agora? Umas 22 horas e 30 minutos. Eu volto na parte da manhã aqui com vocês, tá bom? Pra gente tirar das forminhas, né? E ver como que ficou. Se ele ficou firminho, se ficou mole o nosso sabonete, tá bom? Até mais, então. Fiquem todos com Deus, bom descanso e Deus cuide. Amores, voltei aqui com o resultado do nosso sabonetinho aqui. Tirar da forminha. Ó, como que ficou. Ficou da noite pro dia. Ó, essa barrinha aqui deu uma barrinha de 100 gramas do nosso sabão aqui. Aliás, do nosso sabonete aqui. Ó, essa barrinha aqui deu 176 gramas. Ah, e olha que quantia que ficou firme, ó. Da noite pro dia, olha. Tá vendo? Não marcou. Olha os coraçõezinhos aqui, como ficou lindinho. Esse coração aqui deu de 120 gramas. Com 200 gramas de sabão e uma barrinha de sabonete. Olha que lindinho. De sabonete. Com 290 gramas de sabão, nos rendeu aqui 645 gramas de sabonete. Duro. Perfeito. Aqui minha base, né? Uma base que eu fiz ontem, né? Amanheceu. Olha como que amanheceu aqui. Ó, tá vendo? Ó. Ó. Super firme. Quilo e 39 gramas da minha base aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da receitinha, meninas. Passem lá no canal, deixem o joinha de vocês, comentem, compartilhem nos seus grupos, né? Suas redes sociais, que eu agradeço e vai vir novidade aí pra vocês. Tá bom, meus amores? Novidades pros meus inscritos. Já, já, tá bom? Um abraço a todos e fiquem com Deus.